Na manhã desta terça-feira, o WhatsApp da Difusora 95, 998089530, recebeu diversas reclamações de pessoas que estavam na porta da 2ª Delegacia Regional da Polícia Civil, aguardando a abertura do setor de confecção de carteiras de identidade. Nossa reportagem deslocou até a delegacia, onde algumas pessoas foram ouvidas. Algumas chegaram 2 da manhã, outras meia-noite, e era a segunda vez que estava em busca da confecção do documento. Qual que é o seu nome? Marcelo. Marcelo, veio fazer a identidade aqui ou é a segunda via? Não, eu vim fazer vim como acompanhante do meu irmão, que ele veio tirar a segunda via dele, assim. Que hora que você chegou aqui? Eram praticamente 3 da manhã. Tinha muita gente na fila aqui, já esperando aqui na porta da delegacia? Engraçado, tinha. Tinha 5 pessoas já esperando, depois quando a gente chegou. E já são aí 7h20 da manhã e vocês estão aguardando ainda o atendimento, muitas pessoas aqui, né? E qual que é a avaliação que você faz isso aí, essa morosidade e tudo? O número de carteiras e essa demora também? Aliás, olha bem a demora, mas teve essa fila que se forma aqui. Bom, eu acho muito demorado assim, eu acho que poderia aumentar, tipo assim, o tanto de coisa que poderiam fazer, em vez de 20, ser para 30, assim, e mais gente para acompanhar, assim. Por exemplo, em vez de abrir 8 horas, abrir pelo menos umas 7h30, 7 horas, assim, para dar mais, tipo assim, ser mais rápido e eficiente, ter mais gente para atender. Não só uma ou duas pessoas para atender 24 pessoas de uma vez só, eu acho que fica muito complicado. Então, mais gente para ajudar, assim, a fila a andar e ficar mais rápido o atendimento para a gente. Você acredita que falta o quê para que possa designar mais pessoas para fazer o trabalho aqui? Eu acho parte mais da gente, como eleitor, indicar os candidatos mais certos, assim, para que a gente possa fazer melhor, assim, mas eu acho que parte mais é da gente, não dos eleitores, assim, da gente correr atrás daquilo que a gente procura, assim, do que a gente está precisando, entendeu? E não ficar esperando a ajuda do governo em tudo, assim. Eu acho mais fácil, tipo assim, a gente correr atrás daquilo que a gente quer. Qual que é o seu nome? Lucimar. Lucimar, desde que hora você está aguardando para fazer a sua identidade? 5 horas da manhã. Muitas pessoas aqui na fila já? Eu fui a 14ª. E indignada com isso também? Também. Porque já foi um tanto de gente, chegou, era 6 horas, teve que ir embora porque não tem oportunidade de fazer a carteira de identidade. Disponibilizam quantas fichas, quantas senhas você tem essa informação? 20 fichas. E por dia? Por dia, 10 de manhã e 10 da tarde. Se a pessoa não pegar uma dessas fichas aí, ou dessas senhas, tem que voltar no outro dia? Tem que voltar no outro dia. Você vai fazer pra você mesmo? Sim. Tem que aumentar a ficha mesmo, pra umas 40 pessoas. E tirando fora gestante, idoso, criança que tem que passar na frente, que é prioridade, fora isso, tinha que ter mais 30, 40 fichas. Porque de trabalhador, todo mundo tem que levantar cedo, tem suas coisas pra fazer, e tem que ficar esperando a hora, 8 horas da manhã, e a moça chegou meia-noite. Ela deve ter filho pequeno em casa, tem as coisas dela pra fazer, aí tem que ficar esperando a boa vontade deles, né? E por aqui também a gente ouve mais uma pessoa que está aqui aguardando para fazer a confecção da carteira de identidade. Qual é o seu nome? Nayara. Nayara, você parece que não é a primeira vez que vem aqui para fazer esse documento, né? Não, é a segunda vez, para renovar a identidade. Já que você chegou? Cheguei meia-noite. E aguardando, com um tempo frio, chuva? Aguardando no relento, com a chuva, não tem nenhum lugar que a gente possa estar entrando, para a gente estar dormindo, para a gente estar sentando aqui de fora tudo molhando, não tem nada para tampar a gente. Qual é a sua maior indignação com relação a isso? Minha maior indignação é que a gente chega aqui, vem 2 horas da manhã, tem gente que chega 2 horas da manhã, tem gente que chega meia-noite, que é o meu caso. Aí o que acontece? Se chegar 10 prioridades, passa as 10 prioridades, nós temos que ficar período da tarde, as outras pessoas perdem. Então eu acho que eu tinha que aumentar a senha, ou então aumentar o número de funcionários para atender só as prioridades, porque com isso nós que não somos, perdemos. E por aqui também mais uma pessoa que chegou aqui de madrugada, na verdade, né? Qual que é o seu nome? Bruno. Chegou que hora aqui? 2 horas da manhã. E tá aguardando aí para fazer a identidade, renovar? É, na verdade eu vim para ficar aqui na fila aqui para fazer a identidade do meu filho, né? 2 aninhos e meio. Cheguei aqui ontem e já cheguei por volta das 6 horas. E já tinha mais de 30 pessoas aqui esperando, eu não pude esperar, porque eu não ia ser atendido. E retornei hoje às 2 horas da manhã, né? E também até agora aguardando o pessoal chegar para fazer a identidade. E nesse período que eu estava aqui hoje de manhã, já fiquei sabendo que na região aqui, Patos de Minas, Coromandel, Irai de Minas, você chega lá e é atendido e já sai com a identidade de mãos. E infelizmente aqui não está sendo dessa forma. É um fato que acaba deixando vocês todos indignados, né? É, a gente está aqui bem cabuloso com o que está acontecendo.
né? Poderia estar melhor igual as outras cidades mesmo. E você, nesta terça-feira, conseguiu a senha para fazer a identidade dele? Não, até o momento ainda não, né? Nós estamos aqui aguardando a senha ser distribuída, né? Eu acredito que era para mim estar em segundo lugar aqui nesse horário das 2 horas, mas tem outra pessoa que chegou aqui, dormiu aqui na porta, chegou aqui à meia-noite, né? Mas também com a expectativa de receber a senha. Repórter Renato Oliveira, Difusora 95, tá ligado, tem informador.